non solo mi silenzio. Acariciar o céu com as minhas mãos e esquecer. Pai e filha. A única filha de Álvaro Cunhal, Ana, Anita, como era tratada em pequena. Nestas fotografias, pai e filha, juntos em Moscovo. Ana nasceu de uma relação entre Álvaro Cunhal e Isaura Moreira, nesta imagem, ao lado da filha. Álvaro conheceu Isaura logo depois da célebre fuga de Peniche, que aconteceu no dia 3 de janeiro de 1960. Cunhal foi acolhido por uma família comunista que vivia nesta casa, no Penedo, em Sintra. Uma das filhas, Isaura, tinha 18 anos. Álvaro estava com 47 anos de idade. Ana Maria Moreira Cunhal nasceu quase um ano depois, no dia de Natal, 25 de dezembro de 1960, na freguesia de São João de Deus, em Lisboa. Álvaro Cunhal foi sempre um pai presente, apesar dos 13 anos passados no exílio, das circunstâncias históricas do pós-25 de Abril e da distância física, já que a filha decidiu viver no estrangeiro no final da década de 80. A irmã de Cunhal, Maria Eugénia, descreve-o como um pai, um avô e um irmão afetuoso. Assim, um afeto muito grande, uma proximidade muito grande, um interesse muito grande, uma vontade muito grande de estarmos juntos, de conversarmos. E falavam de quê? De tudo. O que é que as pessoas falam? De tudo. Falávamos de arte, falávamos da vida, sei lá, a vida tem tantos aspectos. Como é que foi a relação do seu irmão com a filha, daquilo que a senhora observou? Muito próxima, muito preocupado com ela, mas com uma capacidade muito grande de falar com ela e estar próximo dela. Esta é a última imagem de Ana Cunhal em Lisboa, no dia do funeral do pai, ao lado da tia e da companheira de Álvaro Cunhal, Fernanda Barroso. Impressionou a figura de uma mulher alta, loura, desconhecida no universo da militância comunista. Não era previsível estar tanta gente na rua. Não era, eu acho que não era previsível. Assim, uma coisa avassaladora. Eu recordo uma coisa que me custou muito. Foi... Ele quis ser queimado e depois eu estive a distribuir as cinzas dele ali pelo cemitério. Foi horrível. Isso custou muito. É uma coisa muito terrível. Para mim foi. Voltemos a Álvaro, Isaura e Ana e recuemos a outubro de 1961, a altura da saída para o exílio. Destino, Moscovo. Vivem juntos na capital soviética até 1965. Nesse ano, Álvaro e Isaura separam-se. Ela parte com a filha para Bucareste para trabalhar na Rádio Portugal Livre, que o Partido Comunista tinha criado na capital da Roménia. Uma rádio clandestina que tinha como objetivo o derrubo do fascismo e onde se ouviu pela primeira vez a comunista Luísa Basto cantar o Avante, camarada, Avante. Avante, camarada, Avante. Junta a tua nossa voz. Avante, camarada, Avante, camarada, e o sol brilhará. Nestes anos, pai e filha encontram-se algumas vezes. Sempre que Cunhal efetuava viagens a Bucareste, em trabalho partidário, visitava a filha. Existiram outras paragens de exílio para Cunhal, como Praga e Paris, de onde regressou 4 dias após a Revolução, no dia 30 de abril de 1974.
Na viagem, acompanhou um outro exilado comunista, Domingos Abrantes, nesta fotografia ao lado da mulher. A recepção é uma coisa indescritível, simplesmente. Mas tivemos quase a ser esmagados. Creio que ainda se partiu um vidro que separava a pista do interior do aeroporto, porque aquilo era uma coisa que toda a gente queria abraçar, uma multidão enorme, né? E, portanto, uma coisa difícil de descrever, de emoção, de ver tanta gente. Cá fora, então, excedeu tudo o que podíamos imaginar. Né? E muita gente a pensar que aquela senhora muito bonita era a mulher do Álvaro Cunhal. Exatamente. E era a sua. E era a minha. Né? Mas isso só depois, só mais tarde é que se esclareceu. A ex-companheira de Cunhal e a filha Ana só regressaram a Portugal vindas de Bucareste em julho de 1974. Foi o chamado regresso dos filhos da clandestinidade. No meio destas crianças estava Ana Cunhal, na altura com 13 anos de idade. O pai foi esperá-la ao aeroporto. No rosto dos dois está refletida a alegria do reencontro. Como é que foi esse encontro, esse conhecimento? Foi muito bom, gostei muito de a conhecer. E depois, ao longo do tempo, descobrimos que ela tinha muitas coisas parecidas comigo na maneira de ser e estava muito próxima de mim. Como é que ela era como adolescente? Era muito independente. Pensava muito nas coisas, tinha as suas ideias marcantes. Era muito afetuosa também. Um mês depois, no dia 21 de agosto de 1974, Ana Maria Moreira Cunhal foi inscrita no Liceu Camões, onde o pai também tinha estudado. E foi o pai que assinou a ficha de matrícula como encarregado de educação. Que seja a assinatura da doutora Álvaro Cunhal, está aqui. Em princípio é ela, sim. Álvaro Barreirinhas Cunhal. Portanto, e ela inscreve-se, 74, 75, é este o documento, digamos, inicial, para ser aceito. Que arranca com a história toda inteira dela aqui na escola, agora, que vale 4 anos. A antiga aluna e agora professora de História do Liceu Camões, Cecília Cunha, recorda-se da Anita. Mas a imagem de alguém que passava os pátios sozinha, não é? Muito aérea, muito leve, uma pessoa marinha bonita, clara, loira, e uma pessoa em que ninguém tocava. Eu estou a falar disto porque a mim tocavam, quer dizer, havia aquela situação toda de pré que havia confrontos. Havia um grupo de pessoas que se identificavam mais com a extrema-direita. A dona Olinda, que é a chefe das nossas funcionárias, até se lembra de uma situação em que ela deu um grande golpe de karaté a alguém que, porventura, se terá aproximado para lhe tocar. Como é que se sabia que ela era filha de Álvaro Cunhal? Sabia-se pelos pivôs da política que traziam de fora e apontavam, provavelmente, eu não quero afiançar. Sei que alguém me disse. E alguém apontou e disse, olha, está ali a Anita. Ana Cunhal esteve no Liceu Camões apenas como aluna do curso geral, do primeiro ao terceiro ano. E saiu da escola no segundo período, do ano letivo de 1977-1978. Não se conhece a evolução do seu percurso escolar, mas o que se sabe é que pai e filha estavam juntos, como nesta ocasião, na Praia das Maçãs, em Sintra, ou quando viajaram até Moscovo para assistirem aos Jogos Olímpicos de Verão de 1980, na capital da antiga União Soviética. Por esta altura, Cunhal travava importantes combates na luta político-partidária do Portugal pós-revolucionário. Anos mais tarde, soube-se que Cunhal tinha netos, os dois filhos de Ana e Rodrigo Menezes Vasconcelos, de São João do Estoril, um primo afastado da escultora Joana Vasconcelos. Os filhos de Ana e de Rodrigo nasceram em Lisboa. Cunhal visitava muitas vezes a filha e os netos na casa da família Menezes Vasconcelos. Até 1987, Ana Cunhal viveu em Portugal. É nesta altura que se separa de Rodrigo Vasconcelos
e parte para a Bélgica com os filhos. E é também na Bélgica que vem a nascer o seu terceiro filho, de uma relação com um belga. Este terceiro filho de Ana Cunhal vive atualmente em Berlim e é um dos mais conceituados designers gráficos do mundo. O filho mais velho vive em Melbourne, na Austrália, com o pai. O segundo filho de Ana Cunhal e de Rodrigo Menezes Vasconcelos morreu em Lisboa, há 8 anos, num acidente de viação. Na exposição que evoca os 100 anos do líder histórico do PCP, é reconstituído o seu percurso político e familiar. Podemos ver desde um local onde ele nasceu, portanto, Coimbra, algumas fotos de família, ele com a irmã Maria Mansueta e António Cunhal, portanto, os dois irmãos que faleceram, portanto, mais jovens ainda. Portanto, depois está um conjunto de fotos da vida de Álvaro Cunhal, tanto na juventude. Já muito se escreveu sobre a condição burguesa da família Cunhal. O pai, Avelino, advogado e professor, a mãe, Mercedes Barreirinhas, as irmãs Maria Mansueta e Maria Eugénia e o irmão António. A memória mais antiga que eu tenho, não sei que idade teria, mas era muito pequena, dele brincar muito comigo. Lembro-me dele me ensinar a dançar com os meus pés em cima dos pés dele. Lembro-me dele de vez em quando ir dar uma volta comigo. Vamos dar uma volta ao quarteirão, agarrar-me na mão e dar uma volta. Lembro-me dele estar preso, de eu ir ver à prisão, bastante miúda. Maria Eugénia Cunhal abriu pela primeira vez as portas da sua casa ou uma equipa de televisão. Eugénia estudou línguas, escreveu poesia, foi a primeira tradutora de Tchekhov para português. Nas paredes da sua sala há muitos quadros do pai, de quem o irmão, Álvaro, herdou o talento pelo desenho e pela pintura. Os quadros que o irmão lhe deixou estão temporariamente expostos no pátio da Galé. Nesta sala está um quadro do seu irmão também? Está. Agora costuma estar ali, um que está agora na exposição, costuma tê-lo ali, e agora só está aquele. Álvaro Cunhal tornou-se militante do PCP em 1931, ano em que entrou na Faculdade de Direito de Lisboa. 10 anos antes, foi criado o Partido Comunista, no dia 6 de março de 1921. Em 1935, Cunhal passou à clandestinidade e foi preso pela primeira vez no dia 21 de julho de 1937. A irmã lembra esse momento. Eu recordo-me de uma vez ele ter dito assim: Eugénia, olha, se um dia, quando acordares, não vês a minha gabardina, o meu sobretudo, aqui pendurado, é porque eu fui preso. E nessa altura tens que acarinhar muitos pais, que eles vão ficar muito tristes, eu era miúda, vão ficar muito tristes, tens que lhes dar muito carinho e muita companhia. E um dia realmente eu levantei-me e não estava lá, nem sobretudo, nem gabardina. E eu então fui ao quarto dele, eu tive até 10, 11 anos, não sei, e vi lá uns papéis que me pareceram, na minha ignorância, que não devia ser muito bons a pedir apanhar e pus atrás dos quadros. Disse, bom, ele se calhar foi preso mesmo, vou pôr isto atrás dos quadros para não ser apanhados. Realmente passado um bocado a pedir, estava lá. A partir desta altura, a vida de Álvaro Cunhal decorreu entre curtos períodos de liberdade e muitos anos de privação dessa mesma liberdade. A cela que aqui está é a reconstituição da cela da penitenciária de Lisboa. Portanto, procurou-se que fosse o mais próximo daquilo que era, daquilo que foi a cela em que Álvaro Cunhal esteve isolado durante 8 anos. Olha, eu lembro-me das primeiras visitas ser no aljube. E lembro-me de ser muito triste, muito, porque havia um corredorzinho com uma grade, ele estava daquele lado. E nós tínhamos outra grade e estávamos deste lado, portanto, não lhe podíamos tocar, não podíamos dar um beijinho, não podíamos fazer uma festa, porque era muito triste, não é? Ele estava do outro lado, muito magro,
pálido, com o cabelo muito cortado. Eu lembro-me, era garota, mas essa imagem e aquele cheiro ficou-me, que ainda tenho na memória. Cunhal, o preso 1465, descreveu a tortura a que era submetido. Algemaram-me, meteram-me no meio de uma roda de agentes e espancaram-me a murro, pontapés, cavalo marinho e com umas grossas tábuas com uns cabos apropriados. Depois de me terem assim espancado longo tempo, deixaram-me cair, imobilizaram-me no chão e descalçaram-me sapatos e meias e deram-me violentas pancadas nas plantas dos pés. Quando cansados, nesta fase, a mãe, Mercedes, desiste de ver o filho na cadeia. A minha mãe já tinha perdido dois filhos. Portanto, também é preciso compreender que depois de ter um filho, que ela muitas vezes não sabia se estava bem, se estava vivo, se não estava, onde é que estava, era muito doloroso para ela. Mas, de resto, ela foi vê-la à prisão sempre, até que chegou uma altura que escreveu uma carta assim: Alva, já não aguento ver-te preso. E deixou de ir porque não aguentava, mas enquanto aguentou foi sempre vê-lo. Na prisão, 8 anos em isolamento, Cunhal fez a maioria dos seus desenhos e pintura. Os pincéis, os óleos que Álvaro Cunhal usou, tanto para fazer para pintar os seus quadros. Aqui assim ainda há, estão quadros da prisão, são desenhos da prisão. Este é que foi oferecido por ele à irmã, Maria Eugênia. Foi também na prisão que produziu textos de reflexão política e escreveu algumas das suas obras mais importantes. Em 1950, na prisão, faz a tradução do Rei Lear, de Shakespeare, de inglês para português. Para já, teve a ler o Rei Lear. E gostou muito. E depois resolveu traduzi-lo. Portanto, levei-lhe uns dicionários, ele já lá tinha o livro e começou a traduzir. Ele quantas línguas falava ao certo? Ao certo não sei, sei que falava o alemão, o russo, o espanhol, francês, inglês não sei, mas falaria inglês também. Entre 2 e 9 de maio de 1950, Cunhal foi a julgamento no Tribunal da Boa Hora. Foi numa cela igual a esta que preparou a sua defesa, sem um único papel para tomar apontamentos, e em condições físicas muito difíceis. Uma história que partilhou com a mulher que com ele trabalhou diretamente durante 30 anos. Não dispõe de papel, não dispõe de lápis e, portanto, basta-se a si próprio, basta-se a cabeça, ao pensamento. A forma como o organizou foi dividir por capítulos, projetá-lo, memorizá-lo no chão, e isso é uma coisa que aqui não está nesta projeção da cela, não está bem expressa, projetou-no mentalmente nos mosaicos do chão, e todas as emendas fazia movendo parágrafos em função da visualização que tinha dos mosaicos do chão. Em 27 de julho de 1957, Cunhal foi transferido para o Forte de Peniche, onde estavam detidos outros comunistas. Meses depois, foi igualmente transferido para Peniche Jaime Serra, o único sobrevivente do grupo que preparou a fuga no interior do forte. O plano de fuga avançou rapidamente nos últimos meses de 1959. Era um domingo, depois de jantar, estava tudo combinado, e um camarada, depois de levantar o jantar, lançou o guarda, prendeu o guarda, uma toalha, né? E outro camarada pôs o cloroforme, pôs uma coisa na boca para ele não engolir a língua, e ficou a dormir lá, ficou deitado na cela, e a cela fechada. Né? O guarda, lá de fora, o guarda que deu apoio, chegava à porta, porque havia outros guardas na outra janela, deve ser ele para andar. E passou dois a dois. Portanto, primeiro a sair foi eu, mas primeiro a sair foi eu, mais o Alva. Dirigimos para um torreão, estava lá mais próximo. Né? Eu atei a corda para o torreão, saltei para fora, saltei para o exterior e desci. E segurei depois que está cá em baixo,
segurei a corda e o Álvaro desceu. Cá fora, já estava combinado, cada um dirigia-se para os carros, para o sítio que estava indicado. Seguiu-se o exílio, a vida em comum com a mãe da sua filha, a separação, um papel cada vez mais relevante no movimento comunista internacional, o combate à ditadura no exterior. Semanas antes do 25 de Abril, Domingos Abrantes fala de encontros que existiram entre Cunhal e Mário Soares, em Paris. Mas houve um encontro ao mais alto nível, em Paris, precisamente, com uma delegação do Partido Socialista, encabeçada por Dr. Mário Soares, salvo erro, ao 20 ou 21 de Abril. Não, de 1974. Em 74. Tinha havido uma reunião antes, em outubro ou novembro de 73, depois houve uma reunião. E esse encontro é muito importante, foi elaborado um comunicado que nunca chegou a ser publicado, a pedido do Partido Socialista, aliás, e também estava, porque é um comunicado que praticamente no dia 25 de Abril já não, de certo modo, não fazia sentido. Mas esse comunicado e essa reunião é muito significativa, porque o Dr. Mário Soares pôs nesse comunicado, né, subscreveu, em que está tudo o que a Revolução devia fazer, a liquidação dos monopólios, a reforma agrária, as amplas liberdades, digamos, a independência das pessoas, está lá tudo, tudo. Né? Portanto, quando se diz que o que nos separou foi um projeto totalitário e a democracia, não. O que nos separou foi a renúncia a projetos, digamos, das forças democráticas, incluindo o Partido Socialista, de grandes transformações na vida portuguesa. Para o regresso a Portugal, Cunhal contou com a ajuda dos comunistas franceses. O passaporte que foi usado por Álvaro Cunhal no regresso a Portugal, em abril de 74, que se pode ver na primeira página onde está, tem a data, de 29 de abril, é passaporte datado de 29 de abril, e depois tem aqui a sua profissão, aparece como publicista, e a residência diz de passagem por Paris. No dia do regresso, a irmã, Maria Eugénia, esperava-o no aeroporto. Como é que recorda esse momento? Assim, como uma coisa quase impossível, quase um sonho. Como é possível o Álvaro estar aqui? Como é possível? Mas não me cheguei para a frente. Deixei os camaradas irem mais à frente. Depois eu fiquei atrás e dei-lhe um abraço depois. Não quis ser a primeira, não quis ser a primeira a abraçá-lo. Foi muito bom, porque nós sempre fomos muito, muito próximos, de maneira que não éramos duas pessoas que não se conhecessem ou que não tivessem um afeto muito grande um pelo outro. Foi muito bom, foi muito fácil, foi ótimo. Do aeroporto, Cunhal seguiu para a Junta Nacional, para um encontro com o general Spínola. E esse encontro mostra, quanto o Álvaro Cunhal tinha razão, que o derrubamento de Caetano não significava o fim do fascismo. E nessa conversa, o Spínola deu-nos uma ideia muito clara de como é que ele via o Portugal de Abril. Ele, aliás, não usava o nome de Portugal de Abril, nem creio que nem usou nem o termo Revolução, nem sequer Portugal Democrático. Mas a conversa com ele foi uma conversa de muita inquietação. Porque ficou claro, primeiro, que as colónias eram para manter-se. Portanto, isso ele foi muito claro, de que as colónias eram para manter. Uma associação, a suspensão da guerra, as hostilidades, como ele dizia, mas isso ficou logo muito claro. Mais preocupante era contra os partidos. Não ia haver partidos, ia haver associações políticas. O Avante não podia sair com a foice e o martelo, nem sequer com o termo órgão central do Partido Comunista, porque se não havia partidos, não podia haver. E o Álvaro Cunhal ainda lhe disse, não sei como é que vai ser isso, que nem a PIDE conseguiu isso, vai ser. E depois deixou-nos uma ameaça em relação ao 1 de Maio. Amanhã vai haver 1 de Maio e é aí que se vai provar se os comunistas são dignos da liberdade que reivindicam por si. Seguiram-se anos muito conturbados na política portuguesa, na história do Partido Comunista e na liderança de Álvaro Cunhal.
Eu acho que ele vai para além do século português. O Cunhal é um homem determinante no movimento comunista internacional e cada vez, à medida que vamos sabendo mais coisas, cada vez se percebe mais isso. Uma coisa que sempre me interessou muito, e o José Pacheco Pereira, por exemplo, que escreveu sobre isso, é a ligação do Cunhal com o movimento comunista internacional, onde ele foi um personagem muito importante, muito admirado pelos seus camaradas do leste e, sobretudo, na ex-URS. URSS. Em Portugal, há uma coisa que eu sempre perguntei, e aliás, nessa entrevista foi a primeira pergunta que eu lhe fiz, foi: o senhor quis mesmo tomar o poder em 1975? E ele disse que não, mas eu acho que sim. Eu faço parte daquela historiografia que diz que o Partido Comunista, sob a direção do Álvaro Cunhal, a direção do Partido Comunista, da direção dele, não pretendeu fazer um assalto revolucionário ao poder. Eles tinham uma linha de penetração nas instituições, que era uma linha mais conforme com o que era a orientação soviética do período, e que era uma linha, sobretudo, muito menos aventureira que a linha das organizações revolucionárias da esquerda radical, mais hotelistas e similares a essa. Eu acho mesmo que o Partido Comunista, sob a direção dele, tenta travar, de alguma forma, um processo que ele sabia que ia dar mal, que ele sabia que ia dar uma guerra civil, e uma guerra civil que aquele campo iria perder, quase inevitavelmente, por virtude da correlação de forças, quer nacional, quer internacional. E eu entendo que a evidência histórica que hoje existe demonstra que a direção do Dr. Álvaro Cunhal tenta segurar aquela parte do partido que se precipita. Dois anos antes da queda do Muro de Berlim, em 1987, iniciaram-se as dissidências, as saídas e as expulsões no PCP. O partido manteve-se fiel à matriz marxista-leninista, mas altos quadros comunistas, até então, saíram ou foram forçados a sair. Vital Moreira, Barros Moura, Raimundo Narciso, José Luís Judas, Joaquim Pinamora, Zita Seabra e até Carlos Brito, entre outros. Sabe, Judito, eu acho que o Dr. Álvaro Cunhal lidou com essas como lidou com todas as outras, ou seja, com uma forma extremamente intransigente na defesa do que ele entendia ser a direção adequada da linha do partido. Os dissidentes foram tratados como traidores, como desviacionistas, como gente que, de alguma forma, estava a capitular perante aquilo que parecia ser uma grande interrogação sobre os valores que o campo soviético e o Partido Comunista, como um partido muito fiel ao campo soviético, representavam. Essa conjuntura de crise do socialismo real provoca, de facto, um grande abalo dentro do partido. Origina, como se lembra, uma série de decisões, uma série de processos de conflituais que acabam todos nas expulsões. Em 1992, Álvaro Cunhal foi substituído por Carlos Carvalhas como secretário-geral do PCP. Um ano antes, conheceu o médico Joshua Roy. Na altura da Guerra do Golfo, da Primeira Guerra do Golfo, telefonou-me um camarada, Dr. Álvaro Cunhal, que era o Sr. Otávio Pato, que eu já tinha operado. E disse-me que o Dr. Álvaro Cunhal precisava dos meus serviços, que estava doente. E vim a Lisboa, combinei encontrar-nos aqui no consultório. E fiquei logo absolutamente espantado, porque ele vinha com dores e febre, mas com uma disciplina, uma estoicidade que não pode imaginar. Eu fiquei impressionado, juro-lhe que fiquei. A partir daí tivemos um contacto diário, porque ele recusou-se a ser internado, tivemos um contacto diário. Joshua Roy foi durante 14 anos o médico de Álvaro Cunhal. Aquela imagem dura da política, na conversa privada, desfazia-se completamente, era uma pessoa de uma afabilidade, de uma educação, de uma cortesia, de facto, fantástica. Bom, quando saiu aquela
biografia não autorizada que o Pacheco Pereira fez, que aliás é de uma minúcia brutal tudo aquilo, eu perguntei ao Dr. Álvaro Cunhal, então já leu a biografia não autorizada do Pacheco Pereira? E ele disse, até com ar, eu ia agora ler isso. Eu disse ao senhor, por amor de Deus, eu disse, é que eu não acredito, o senhor se não leu, pelo menos, já sim, eu vou-lhe confessar. Ou eu já estou com dificuldade em ver, mas tenho um camarada meu que me lia, que me está a ler, foi assim que ele disse, que me está a ler este primeiro volume que saiu. Olha, até lhe confesso uma coisa, ele sabe mais de mim do que eu, disse. Veja lá. Era um homem com sentido e humor. Muito humor. Muito humor, fico sabendo. Durante todos estes anos, Cunhal e a irmã, Eugénia, encontravam-se quase todas as semanas. Ele vinha muitas vezes a esta casa? Quando tinha tempo, vinha. Vinha cá muitas vezes. E almoçavam, jantavam? Quando tinha tempo. E vinha normalmente sozinho? Às vezes vinha sozinho, outras vezes vinha com... Às vezes até não se demorava, porque vinha num carro com outros camaradas, eles ficavam abaixo à espera, ele não queria fazê-los esperar, e aí demorava-se pouco. Se ele vinha sozinho, demorava-se mais tempo. Aí já podia almoçar connosco, ou jantar, ou dar mais tempo. Quando vinha acompanhado, não queria estar a fazer ninguém esperar, porque estava menos tempo. E costumava visitá-lo na Casa dos Olivais? Costumava visitá-lo, claro, muito. Estava muito com sempre que podia, estava com ele. Nós éramos muito chegados desde sempre, muito chegados mesmo. No plano mediático, Cunhal era conhecido por andar sempre com os cadernos de capa preta, onde tomava as suas notas. Este é um dos célebres cadernos de Álvaro Cunhal, com os seus apontamentos. Como líder do PCP, e já depois de ter passado o testemunho a Carlos Carvalhas, Cunhal deu dezenas de entrevistas. O Moscovo não mandava no Partido Comunista Português. Ah, não mandava, não. Nós também não mandávamos em Moscovo, tínhamos essa mulher. Justamente, doutor, há quem diga que era isso que acontecia relativamente a si. E é uma teoria, já agora digo-lhe, que eu tenho ouvido a estrangeiros dizer muitas vezes que não era o Partido Comunista Soviético que mandava no Partido Português, era o doutor Álvaro Cunhal que influiu ao Partido Comunista Soviético. E o Santiago Carrilho, por exemplo, chegou a dizer, quando o doutor entrava nas reuniões do comunismo internacional, que era como se entrasse o Mikhail Suslov, que a importância era tamanha como se entrasse o Suslov ou o Ponomariev. Bem, naturalmente... O doutor teve, de facto, alguma influência no movimento comunista internacional nos anos do pós-guerra nisso? Não tenho nenhuma pretensão disso. Penso que o Partido Comunista Português era e continua a ser um partido prestigiado no movimento comunista e nos outros partidos. O Álvaro Cunhal era uma pessoa que infundia muito respeito, intimidava, não só pela pessoa que era e pelo passado que tinha, mas porque era uma pessoa intelectualmente superior, de facto. E nós tínhamos consciência disto, sentia-se, havia uma áurea à roda dele que correspondia, de facto, ao personagem. Mas eu acho que Cunhal, como era um homem que gostava de luta, gostava de ir à luta, gostava de desafios, ele também respeitava mais os entrevistadores que estivessem bem preparados e que não tivessem medo de fazer as perguntas mais difíceis para ele. E eu acho que ele gostava desse desafio e respeitava isso. A entrevista foi não direi que foi dura, mas foi um combate leal, fim do qual estava o Vítor Dias, que era o encarregado da secção de informação e propaganda do Partido Comunista. O nome diz tudo, porque era um resquício do stalinismo, quando se confundia a informação com a propaganda. E o Vítor Dias, eu acho que era um stalinista puro. E no fim da entrevista, quando saímos, ele começou-me a descompor em frente ao Cunhal, a dizer que a entrevista tinha sido manipulatória, que tinha sido com más intenções, tá. E o Cunhal não disse nada. E nós entramos para a sala de maquilhagem para tirar as pinturas, o Vítor Dias chegou de fora, e o Cunhal aí virou-se para mim e disse-me, sabe uma coisa, Miguel, eu acho que a sua entrevista foi muito séria, muito bem preparada e muito profissional. Felicito-o por isso. Com 86 anos, e já doente, Álvaro Cunhal escreveu uma espécie de testamento sobre o funeral que queria ter. É minha vontade ser incinerado no forno crematório e que as cinzas sejam espalhadas na terra ou canteiras de flores no cemitério. É também minha vontade que, peço ao meu partido que respeite, que no funeral não sejam pronunciados quaisquer discursos. É-me também particularmente grata à ideia de que poderão querer,
seja-lhes ou não possível fazê-lo, despedir-se de mim nesse dia, designadamente, camaradas meus, dos mais responsáveis aos mais modestos e desconhecidos, também familiares a quem muito quero, antes de mais a minha filha querida e os seus filhos, a irmã, a mulher amada e outros familiares próximos, e ainda amigos sem partido, e homens, mulheres e jovens que me habituei a estimar e a respeitar, e a muitos dos quais me ligaram profundas relações de amizade e compreensão. Cunhal morreu a 13 de junho de 2005 e o funeral realizou-se 2 dias depois. Mas foi uma pessoa que podemos dizer que esperou a morte com serenidade. Isso acho que era... Era intrínseca. Uma pessoa extremamente corajosa. Portanto, conhecia as leis da vida, tinha orgulho na vida. Isto é, uma pessoa que morreu, acho que cumpriu a sua missão. Uma pessoa que morreu, que não passou pela terra, não sabe para onde vai. Acho que morreu convicto, teve tempo de pensar, com certeza, que deu o melhor de si mesmo a este povo, a este país. De Álvaro Cunhal existe a imagem de um político duro, inflexível, stalinista. Mas existe uma outra imagem e outros registros do homem no seu espaço mais privado. Dançava muitíssimo bem, com muita elegância. Ensinou-me a dançar, pondo os meus pés miúdo em cima dos pés dele. Ensinou-me a dançar. Eu também dançava bem porque ele ensinou-me. Dançava muito bem. As pessoas até chegavam a parar de dançar para ver ele dançar. Era muito elegante. E é verdade que ele era namoradeiro? Ele era bonito, era interessante. Portanto, é natural que tivesse esse sucesso, que, como a Judite diz. Um dia, os amigos perceberam que ele escrevia, fazia milhares de quilómetros, fazia muitos comícios, escrevia nos carros, e então resolveram, ofereceram ao partido, para ele, se deslocar um Volvo de alta gama. Ele nunca pôs os pés no Volvo. Ele nunca pôs o Volvo. E até disse, como é que é possível vocês imaginarem que eu podia deslocar-me em terras paupérrimas a aparecer de Volvo? Nunca pôs os pés no Volvo. Acabou por ser vendido, porque ele recusou-se completamente a tanto... Achava que isso era um insulto. Como é que a senhora o tratava? Álvaro. Chegou a ter encontros com alguns desportistas, em particular há referência a um encontro que ele teve com Eusébio, que lhe ofereceu, o Eusébio lhe ofereceu uma camisola do Benfica. Em 1998? Em 1998. O que faz supor que o Dr. Álvaro Cunhal... teria uma paixão clubística pelo Benfica? Nós não podemos dizer que ele tivesse uma paixão clubística própria. Ele tinha... gostava de desporto, mas nunca disse claramente se era deste ou daquele clube. Gostava de desporto, gostava de futebol, gostava de ciclismo, gostava de atletismo, mas dizer que sofria por este ou por aquele clube nunca o referiu. Perguntei-lhe uma vez: Doutor, porquê que o doutor, desculpe lá, já estamos aqui há tantos anos, porquê que o doutor tem uma imagem tão dura na política e depois é uma pessoa afável e até carinhosa na maneira de falar, enfim, diga-me lá, porquê? Ele disse, não, eu sou sempre o mesmo, olha, eu até costumo ir para a praia de Monte Gordo e vou sempre para a praia, dizem que eu tenho guarda-costas, que eu tenho não sei o quê, que mudo. Não, eu vou com a minha companheira para a praia, sentamos-nos ali, o chapéu de sol e tal. E aquilo que acontece é que as pessoas passam e uns conhecem-me e falam-me, outros olham e dizem assim, olha, este velho é tão parecido com o Cunhal. Isto disse-me ele a rir. Está a perceber? Isto é de uma pessoa completamente fantástica. Eu tinha ido de férias, curiosamente foi 3 dias depois de ter feito a entrevista, eu fui de férias e estava a abastecer no supermercado, encontrei-o. Álvaro Cunhal com um melão na mão e com um ar perdido no meio dos escaparatos, sozinho com um melão na mão. Eu disse, então, Soutor, posso ajudá-lo? Ele disse, ah, é que eu não percebo muito melões. E eu disse, olha, os melões, é aquela coisa que só depois de abrir é que se conhece bem, mas como estamos no Algarve, eu aconselhava-lhe as meloas do Algarve, que são muito melhores. E ele mudou para as meloas, agradeceu muito. E eu, Judite, fiquei muito tentado a convidá-lo para ir beber um café, porque eu acho que ele tinha vindo. E eu acho que nessas alturas a gente tem que arriscar, não é?
Lamentas não ter tomado um café com o Álvaro Cunhal? Gostado muito de ter tomado um café com ele. Ambos de bermudas e de sandálias. Acho que tinha sido uma coisa diferente do normal. A história da família Cunhal está marcada pela tragédia. Dos quatro filhos de Avelino Cunhal e Mercedes Barreirinhas, Maria Mansueta morreu de tuberculose com 5 anos de idade. António tinha 20 e poucos anos quando morreu de gangrena pulmonar. O neto do meio, de Álvaro Cunhal, faleceu num acidente de viação em fevereiro de 2005, 4 meses antes do avô morrer. Cunhal nunca soube da morte do neto. A família e o PCP quiseram poupá-lo a esse desgosto. Fernanda Barroso, a mulher que partilhou a vida com Cunhal durante 20 anos, até ao final dos seus dias, morreu 1 ano depois de Cunhal, vítima de doença prolongada. O marido de Maria Eugénia, médico-psiquiatra, morreu, tinha ela 30 anos. Eugénia ficou com 4 filhos para criar. Destes 4 filhos, 2 já faleceram. Sim, os meus filhos mais velhos. Já com mais de 20 anos. Foi horrível. Isso é daquelas coisas que não... É uma dor que não há outra igual. Tenho mais 2, tenho mais um rapaz e uma rapariga, mas cada um tem o seu lugar. Meu filho Miguel era escritor, teve um prémio num romance que publicou. E pronto, eram pessoas que estavam muito próximas de mim, pessoas com interesse, inteligentes, cultos, afetuosos. Adeus. Isaura Moreira tem 72 anos. Teve um outro filho. Isaura vive no concelho da Amadora. Ana Cunhal tem 52 anos. Chama-se Ana Cunhal Zivic, nome de casada. O casamento realizou-se em 2004, em Portugal, em Sobral do Monte Graço. O pai não esteve presente porque já estava muito doente. Ana vive nos Estados Unidos da América. Con mis manos solo en mí.